Olá, meus unicórnios, tudo bem com vocês? Eu sou a Malu e hoje eu vim mostrar os meus presentes de Natal pra vocês. Então, vamos lá? Não liguem, eu me queimei bastante aqui, mas tudo bem. Vou começar mostrando o que eu ganhei da minha Dinda Débora, da Dinda Dé. Eu ganhei essa tiara linda, vermelha, ó, bem bonita. Provei, ficou linda no meu cabelo. Ganhei também da Imaginário, da Dinda, LED. Esse LED com prendedor, ele tem uns prendedores aqui, então você pendura o LED, cola, daí é com pilha. Eu adorei. Da Dinda eu também ganhei a Havaianas, eu amo Havaianas, eu tava precisando. E ela comprou uma muito a minha cara, olha aqui. Olha, que linda. De emoji, já que eu sou toda conectada, né? Ó, de emoji, daí todos os emojis estão usando Havaianas. E daí, como ela não sabia se o número do cabelo, se ela queria trocar, ela me mandou os piercings da Havaiana pra eu ir na loja botar. Ela mandou um pra cada pé. Esse de óculosinho e esse da piscadinha com florzinha. Então eu acho que hoje ou amanhã eu já vou na loja pra colocar. Agora que eu ganhei esses que eu acabei de mostrar foram da Dinda Dé e da Súria, minha prima. E agora eu vou mostrar o que eu ganhei da Dinda Aline, da Duda e do Dindo Dado, que são meu primo, minha prima e meus dindos, ó. Eu ganhei esta almofadinha da Watt, lindérrima de unicórnio, escrito Tudo é Possível, pra quem aproveita o momento. E ela é muito linda, e ela é super macia e gordinha, vou botar na minha cama. Daí eu também ganhei da Dinda. Eu vou falar Dinda, mas é de todos eles, ó. Esse da Mundo Lolita. Olha a embalagem, é uma caixinha de suco de laranja, muito linda. Aqui dentro, ó, tem um cheirinho de suco de laranja, apenas que vocês não podem sentir. Mas ó, é uma blusinha mega linda de unicórnio também, que eles sabem que eu sou toda unicorniana, ó. Tá escrito My Unicorn e My Homework. Meu unicórnio comeu minha lição de casa. Use essa desculpinha aí pro seu professor quando você não quiser aparecer. Agora que eu ganhei do Vodeja, eba. Eu ganhei essa bandejinha da Watt, linda também, daquela mesma estampa. É pra pôr o computador, então você pode ir na cama e aqui você põe seu computador. Tá escrito Tudo é Possível pra quem pensa positivo. Muito linda. Dele eu também ganhei esse abajur, essa luminária, da Imaginário, de sorvetinho! Yo, yo, yo! Eu queria muito. Daí ele já me deu duas lâmpadas pra não precisar sair pra comprar. Obrigada, vô. Ganhei dele também esta Melissa Maravigold. Eu amo Melissa, gente. O cheirinho nem se fala, né? É um modelo novo, ó. Eu escolhi, eu ia pegar o amarelo queimado, mas eu preferi o rosinha. Muito linda. E eu amei. Agora o que eu ganhei da tia Nilce, minha tia avó. Eu ganhei esse presentinho da Quem Disse Berenice. Olha que maravilhoso, meninas. Não liga esse barulho, é o povo do prédio do lado na piscina. Daí tem o creminho, lindo, ó, a flor mais rosa do meu jardim, muito cheiroso, ó, a tampinha brilhante. E isso aqui que eu achei que era um batom, mas na verdade é um perfuminho, ó. Legal, vou guardar com medo de quebrar. Agora o que eu ganhei da Titi, minha tia, do Luca, do tio Marcelo, do Gá e do Gá. Nessa embalagem. Essa blusinha de unicórnio, que minha família sabe, né? Sou toda de unicórnio da vida. Olha que linda, ó. Legit Magical. Tem um unicórnio. Muito linda. Eu amei essa blusinha demais. A Titi também me deu, ó, da Contém Uma Grama. Muito linda. Esse estojinho de beijo, gente. Eu amei muito. Olha aqui, que lindo. Deve ser, abre aqui. E tem um rímel lindo, dois batons que eu vou abrir agora aqui com vocês, ó.
Olha que lindo, gente. Blush Beton QNT. Ah, olha a cor que linda. Ganhei também. Daí o outro batom é assim, ó. Deixa eu... Do mesmo modelo, só que a cor é outra, vermelha isso daqui. E também ganhei dela esse glitter em pó, pra passar nos olhos, enfim. Do meu pai, eu ganhei um softbox. Só que, tipo, ele encomendou, não chegou ainda. Então ainda não tá comigo pra mostrar pra vocês. Dos meus avós por parte de mãe, o Vitor e a Vaídes, eu ganhei dinheiro. E é isso. Da minha mãe eu ganhei esse vestido lindo da Zara, que eu amei, ó. Que eu tô usando, eu usei ontem. E tô com essa trancinha que minha mãe fez também. Então, gente... Ah! E da Vaídes eu vou ganhar uma mochila da Kipling também. Só que a gente ainda não comprou. Eu vou fazer um vlog quando for comprar, ok? Então, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que tenham gostado. Deem muito like nesse vídeo. Eu vou tentar postar bem rapidinho agora que tá na época de Natal. Pra vocês já ficarem por dentro. Se inscrevam aqui embaixo no canal. Me sigam nas minhas redes sociais. Tenho Twitter, Snap, Instagram, Musical.ly e fanpage. Que eu posto tudo do canal. Tudo manual, último. Me sigam lá. Um beijão e tchau. Assistam ao último vídeo. Ai, não parou.